existe e acontece, tu sabes muito bem, tu és tremendo. Tu és soberano sobre a terra, sobre os céus, tu és Senhor absoluto. Tudo que existe sobre a terra, sobre os céus, tu és Senhor absoluto. Grande é o Senhor e muito digno de louvor na cidade do nosso Deus, seu santo monte. Senhor, em quem nós temos a vitória, que nos ajuda contra o inimigo. Por isso, diante dele nos prostramos. Grande é o Senhor e muito digno de louvor na cidade do nosso Deus, seu santo monte. Grande
Senhor em quem nós temos a vitória, que nos ajuda contra o inimigo. Por isso, diante dele nos prostramos. Bom dia, amados. Estamos aqui realmente mais uma vez falando a respeito da obra da Igreja de Jesus Cristo nos dias que nós vivemos. Quero ler apenas passagem aqui. Em Mateus 16, 24. Então Jesus disse aos seus discípulos: se alguém quiser acompanhar-me, negue-se a si mesmo. Toma a sua cruz e siga-me. Pois quem quiser salvar a sua vida, a perderá. Mas quem perder a sua vida por minha causa, a encontrará. Pois que adiantará o homem ganhar o mundo inteiro e perder a sua alma? O que o homem poderá dar em troca da sua alma? Pois o Filho do Homem virá na glória do seu Pai com os seus anjos. Então recompensará a cada um de acordo com o que tenha feito. Amados, vivemos em dias difíceis com o coronavírus, e realmente temos que aproveitar o tempo antes da volta de Jesus. Portanto, pedimos as suas orações para que a igreja saiba realmente utilizar o tempo que ainda temos. Lênis vai falar agora para vocês. A maioria das igrejas, os templos, estão fechados, mas as igrejas estão funcionando virtualmente através de Facebook, YouTube, WhatsApp, etc. E eu vou falar sobre a igreja onde nossa família frequenta ativamente. Eles têm 1.560 membros e 6 congregações, 3 aqui no estado e 3 em Amazonas, outro em Minas Gerais, e não sei, lembro onde está no outro, no sul do país. Mas durante este período, nós temos cultos todos os dias, para as várias etapas da igreja. Por exemplo, domingo tem a escola dominical, e depois tem o culto da manhã, e à noite o culto de novo, de evangelismo. Segunda-feira tem o culto para os membros da igreja. E o que é bom, nós estamos vendo as famílias, porque o pastor ele faz que cada dia tem mais ou menos 6 pessoas, 6 famílias que participam virtualmente. Então, nós estamos conhecendo melhor as famílias das igrejas. E as igrejas estão alcançando não somente os membros da igreja, mas
mais do que 2.000 pessoas estão assistindo do mundo inteiro, Estados Unidos, Inglaterra, País de Gales, etc. Então, estão alcançando o povo com a mensagem de Deus. E como está afetando o povo que estão necessitando? A igreja está levantando cestas básicas, como muitas outras igrejas estão fazendo. E também cobertores, porque agora começou a época do frio. Livros, material higiênico, e estão indo, dando essa assistência para os asilos de idosos, Cristolândia, centro de recuperação, moradores de rua, hospitais, etc. Aos sábados, tem o drive-in, quando os carros vão na garagem da igreja e abrem atrás do carro e eles tirem as doações que estão distribuídas aos necessitados. Nós participamos duas vezes disso, levando coisas da igreja. Muitos membros e muitas pessoas, como o mundo todo, perderam tudo, o seu sustento. A igreja está alcançando muitas pessoas. Estão indo onde tem as necessidades. Isso é missões. Eu peço a oração para Maura, que ela continua com chikungunya e muito, muito dores. Nós não conseguimos visitar ela porque por causa do lockdown. Mas continua orando por ela e por pastor da nossa igreja também aqui e também para todos que estão afetados. Bill vai falar agora mais pedidos de oração. Bom, basicamente, o que precisamos realmente de oração para a igreja, para que todos possam usar o tempo da melhor maneira possível para alertar as pessoas a respeito da volta de Jesus. Damos graças a Deus porque a igreja quase que dobrou o número de pessoas assistindo os cultos, com às vezes 2.500, 3.000, uma ocasião 4.000 pessoas assistindo o culto online pela internet. E vamos lembrar das pessoas trabalhando na área social, pela segurança, né? E dessas pessoas que estão levando alimentação, roupa, etc., para as pessoas. Então, e ora realmente pelos pastores da igreja e as pessoas que estão participando nos cultos para transmitidas ao povo através do internet. Porque todos os dias da semana tem programas e o pessoal está lá fazendo isso. Então, ora também pela segurança das pessoas. Mais uma vez, agradecemos as suas orações e estamos orando pelos irmãos. Pedimos que continue orando. Seja Deus e Pai de Cristo Senhor, no Filho dos céus derramou suas bênçãos sobre nós, e puros santos para Deus nos destinou a ser, para sempre assim nos adotou em Cristo Filho seu. Para louvor da tua glória, da tua graça e bondade, Senhor. Para louvor da tua glória, Deus e Salvador. Bendito seja Deus e Pai, que em Cristo a graça traz.
Filho nos purificou, sua morte nos remiu, e nele nos fez conhecer qual era o seu querer, que Cristo fosse o eterno Rei para os planos seus cumprir. Para o louvor da tua glória, da tua graça e bondade, Senhor. Para o louvor da tua glória, Deus e Salvador. Seja Deus e Pai, pois cremos no que diz, que pela fé já nos selou no Santo Espírito. Aquele que esperança traz até a redenção, até louvarmos lá nos céus ao Trino e Uno Deus. Para o louvor da tua glória, da tua graça e bondade, Senhor. Para o louvor da tua glória, Deus e Salvador. Para o louvor da tua glória, da tua graça e bondade, Senhor. Para o louvor da tua glória, Deus e Salvador. Olá, boa tarde a todos. Sejam todos bem-vindos mais uma vez à nossa transmissão online aqui da nossa igreja de Cliff Oak, no leste de Londres, Canning Town. Sejam todos muito, muito, muito bem-vindos. Obrigado por estarem participando conosco e espero que estejam todos bem. Bem, hoje nós vamos então falar mais uma vez, ou estudar mais uma vez, sobre a vida e o testemunho de Neemias. Um homem comum que se colocou à disposição de um Deus que faz o impossível pelo teu povo. Hoje é o sermão de número 12, o penúltimo deles. Semana que vem estaremos fazendo o último estudo, ok? Porque no dia 5 de julho, se Deus quiser, estaremos com as portas da igreja abertas novamente para receber os irmãos e os visitantes. Claro, respeitando o distanciamento, as medidas de higiene e todos os cuidados que devemos ainda ter, mas, graças a Deus, estaremos de volta com a igreja aberta. Bem, então eu gostaria de chamar a atenção de vocês, já desde o início, para a pergunta que tem sido feita desde o início desse estudo que nós estamos fazendo, que, na verdade, é o tema desse estudo, essa pergunta, que é: você está disposto a fazer a diferença? Foi exatamente o que Neemias fez. Desde o início nós temos estudado isso. Ele se colocou à disposição para fazer algo a respeito do que estava acontecendo com seu povo e na sua época. Então essa é a pergunta que devemos fazer. Estamos dispostos realmente a fazer a diferença? E é claro, devemos também estar atentos, sabendo que mesmo nós nos colocando à disposição, nós dependemos de Deus, dependemos da sua graça, da sua misericórdia nas suas vidas. E é isso que nós temos aprendido nesses estudos, ok? Então, hoje nós vamos estudar o capítulo 10, mas antes disso, eu gostaria de recapitular um pouquinho sobre o que nós falamos a semana passada. Nós vimos que na semana passada houve uma restauração espiritual do povo, ou um despertamento espiritual do povo, depois de terem terminado a obra dos muros e da cidade, ok? O povo, então, depois de terminada a obra, eles se reuniram e
pediram para que Esdras trouxesse o livro da lei e que esse livro fosse lido. Então, depois de ouvirem, depois de abrirem as escrituras e depois de ouvirem serem confrontados por ela, o povo então caiu prostrado em arrependimento. Ok? Então eles leram, eles interpretaram as escrituras e eles, não somente isso, mas eles aplicaram esses ensinamentos às suas vidas. E é claro, não poderia ter outra reação a não ser cair de joelhos em adoração a Deus e em arrependimento pelos seus pecados. Ok? Então nós vimos sobre esse despertamento, essa restauração espiritual na semana passada. Hoje, então, eu gostaria de falar sobre as responsabilidades dessa restauração, porque não basta só haver arrependimento, na verdade. Tem que ter também responsabilidades que seguem, que vêm depois desse arrependimento, porque algumas coisas precisam ser mudadas, ok? Não basta somente nós ouvirmos as escrituras e nesse momento, naquele momento, nos arrependermos e amanhã continuarmos a viver como se nada tivesse acontecido. Ok? Então, existem algumas responsabilidades que nós precisamos tomar, algumas coisas que precisam ser mudadas, e é sobre isso que eu gostaria de falar hoje. As responsabilidades da restauração. Ok? Vamos abrir então as nossas Bíblias. No finalzinho do verso 9, primeiro, diz o seguinte, 9:38. Depois de tudo aquilo que aconteceu, então, é registrado na Bíblia o seguinte. Verso 38 do capítulo 9 diz: em vista de tudo isso, estamos fazendo um acordo por escrito e assinado por todos os líderes, nossos levitas e nossos sacerdotes. E aí segue uma lista de nomes que assinaram esse acordo, e eu não vou entrar aqui nessa lista de nomes, mas eu gostaria de que você fosse direto lá para o verso 28. Do capítulo 10, ok? E aí diz o seguinte: o restante do povo, sacerdotes, levitas, porteiros, cantores, servidores do templo e todos os que separaram dos povos vizinhos por amor à lei de Deus, com suas mulheres e com todos os seus filhos e filhas capazes de entender, agora se unem a seus irmãos, os nobres, e se obrigam sob maldição e sob juramento a seguir a lei de Deus dada por meio do servo de Deus, Moisés, e a obedecer fielmente a todos os mandamentos, ordenanças e decretos do Senhor, o nosso Deus. Prometemos não dar nossas filhas em casamento aos povos vizinhos, nem aceitar que as filhas deles se casem com os nossos filhos. Quando os povos vizinhos trouxerem mercadorias ou cereal para venderem no sábado ou em dia de festa, não compraremos deles nesses dias. Cada 7 anos abriremos mão de trabalhar a terra e cancelaremos todas as dívidas. Assumimos a responsabilidade de, conforme o mandamento, dar anualmente 4 gramas para o serviço do templo de nosso Deus, para os pães consagrados, para as ofertas regulares de cereal e para os holocaustos, para as ofertas dos sábados, das festas de lua nova e das festas fixas para as ofertas sagradas, para as ofertas pelo pecado, para fazer propiciação por Israel e para as necessidades do templo de nosso Deus. Também lançamos sorte entre as famílias dos sacerdotes, dos levitas e do povo, para escalar anualmente a família que deverá trazer lenha ao templo de nosso Deus, no tempo determinado para queimar sobre o altar do Senhor, o nosso Deus, conforme está escrito na lei. Também assumimos a responsabilidade de trazer anualmente ao templo do Senhor os primeiros frutos de nossas colheitas e de toda a árvore frutífera. Conforme também está escrito na lei, traremos o primeiro de nossos filhos e a primeira cria de nossos rebanhos, tanto de ovelhas como de bois, para o templo de nosso Deus, para os sacerdotes que ali estiverem ministrando. Além do mais, traremos para os depósitos do templo de nosso Deus, para os sacerdotes, a nossa primeira massa de cereal moído e as nossas primeiras ofertas de cereal do fruto de todas as nossas árvores e de nosso vinho e azeite. E traremos o dízimo das nossas colheitas para os levitas, pois são eles que recolhem os dízimos em todas as cidades onde trabalhamos. Um sacerdote descendente de Arão acompanhará os levitas quando receberem o dízimo
E os levitas terão de trazer um décimo dos dízimos ao templo de nosso Deus, aos depósitos do templo. O povo de Israel, inclusive os levitas, deverão trazer ofertas de cereal, de vinho novo e de azeite aos depósitos onde se guardam os utensílios para o santuário. É onde os sacerdotes ministram e onde os porteiros e os cantores ficam. Não negligenciaremos o templo do nosso Deus. Vamos orar então, antes de começarmos a falar propriamente desse estudo? Senhor nosso Deus, nós te agradecemos mais uma vez pela tua palavra, Senhor, e te pedimos que possamos ler, entender e aplicar essa palavra às nossas vidas, Pai. Nos ajude, Senhor, em nome de Jesus, a fazer a diferença, Senhor Deus, e nos ajude a tomarmos para nós também essas responsabilidades tão necessárias, Senhor, nas nossas vidas. Em nome santo de Jesus, nós oramos, te agradecemos e pedindo o seu discernimento, Senhor Deus, para esse momento de estudo. Em nome de Jesus, amém. Amém. Ok, vamos lá então. Então nós já vimos que a semana passada houve uma restauração e agora vamos falar das responsabilidades dessa restauração, ok? Primeira coisa que nós vemos já de cara no verso 28 que nós acabamos de ler, uma frase que nos chama a atenção. Se separaram dos povos vizinhos por amor à lei de Deus, ok? A questão aqui, vale ressaltar e precisamos deixar isso muito claro, que essa questão aqui não foi racial ou socioeconômica. Esse não era o caso, ok? Como também não deve ser o caso hoje. A questão não é racial e também não é socioeconômica, mas sim a fidelidade a Deus. Ou seja, naquele tempo, e hoje talvez também não seja muito diferente disso, é que existia uma mistura de crenças, ok? Lá então, assim como hoje e agora, os crentes do Senhor, os crentes no Senhor, começaram a trazer aquela cultura pagã para o seu meio. Que cultura pagã é essa? Essa crença em outros deuses, essa crença em coisas diferentes do Deus de Israel. Ok? Então essa mistura do povo, essa mistura de culturas estava trazendo problema ao povo. Então eles se separaram dos povos vizinhos por amor à lei de Deus. Então começaram a fazer essas promessas aqui. Não vamos dar nossas filhas em casamento e nem vamos deixar os nossos filhos se casar com as filhas desses povos. Ok? Então Deus, nós sabemos, e isso é muito claro para nós, que Deus ele não divide a sua glória com ninguém. Ok? E isso era justamente o que estava acontecendo. Muitos deuses, muitas crenças, muitos rituais e que nada tinham a ver com o Deus das Escrituras, com o Deus de Israel, com o Deus Criador dos céus e da terra. A questão aqui é simples, gente. O povo não poderia se misturar com esse povo pagão, porque essas culturas estavam adentrando o povo de Israel, e eles estavam começando a acreditar nessas coisas, e cultuar outros deuses, e fazer imagens de outros deuses, e a Bíblia é clara quando diz respeito a isso. Não é possível, porque Deus não divide a sua glória com ninguém, ok? João capítulo 8, versos 31 e 32, o próprio Senhor Jesus nos alerta acerca disso. Disse Jesus aos judeus que haviam crido: se vocês permanecerem firmes na minha palavra, verdadeiramente serão meus discípulos. E conhecerão a verdade, e a verdade os libertará. Se vocês permanecerem firmes na minha palavra, serão meus discípulos. Irmãos, essa conversa de todas as religiões levam a Deus é muito perigosa e nós precisamos tomar cuidado com ela. Elas podem até levar a Deus, mas que Deus é esse? Qual é esse Deus? Será que é o Deus das Escrituras? Certamente que não. Definitivamente não. Não é o Deus das Escrituras, ok? O próprio Senhor Jesus nos ensina que somente Ele é o caminho, a verdade e a vida. E que ninguém pode ir ao Pai senão por intermédio dEle mesmo. João 14,6. Então, essa coisa de que todas as religiões ou que todos os caminhos levam a Deus é antibíblico. Isso não é bíblico, ok? A Bíblia nos diz que o único, o verdadeiro caminho que nos leva a Deus é o próprio Senhor Jesus. Então é somente através dele,
Ok? Então não existe outro caminho, não existe outra saída, não existe outro intermediador, não existe outro acesso a Deus, ou não existe outro caminho que leva a Deus, a não ser o próprio Senhor Jesus. Então esse papo de todos os caminhos levam a Deus, ou todas as religiões levam a Deus, é mentira. Não é bíblico. Isso não é bíblico. Nós precisamos prestar atenção nisso. Ok? Tenham cuidado com o ecumenismo, que tem muito acontecido ao nosso redor. Isso é uma artimanha do inimigo para corromper a verdade. E que verdade é essa? A palavra de Deus, que é o nosso manual de fé e prática. E ainda falando de verdade, o Senhor Jesus mesmo diz que Ele mesmo é a verdade. Então, essa coisa de ecumenismo está corrompendo essas duas verdades, vamos dizer assim. Tanto a palavra de Deus, quanto o próprio Senhor Jesus. Então, muito cuidado com isso. Então, aí está a separação. Não se misture, ok? Não se misture, não misture a sua crença com essas crenças pagãs, porque isso não vai dar certo. Nunca deu e não vai ser hoje que vai dar, ok? Então, vamos partir agora para o verso 29. O 29, primeiro o verso 28 fala de consagração, né? Fala de consagração a Deus. É exatamente isso, se separar para Deus. O verso 29, então, ele nos fala acerca de obediência. Por quê? Porque houve ali também um comprometimento do povo em observar, e não só observar, mas obedecer a palavra de Deus. Então, não houve somente aquele momento de emoção, quando viram que Deus os abençoou com o término da obra e estava tudo dando certo, e aí eles se ajoelharam e choraram e houve aquele momento lindo de emoção, em reconhecimento que Deus é todo-poderoso mesmo e que Ele pode fazer todas as coisas, mas no dia seguinte acabou como se nada tivesse acontecido. Não, não foi isso que aconteceu. Ok? Houve um momento de verdadeiro arrependimento e de um compromisso que eles assumiram, um compromisso com a palavra que ouviram, ok? Então, ao ouvir a palavra, essa palavra os exortou e exigiu mudança na vida dessas pessoas. E assim deve ser nas nossas vidas também. Ao ouvirmos a palavra de Deus, ao entendermos, aplicarmos à nossa vida o que a palavra está dizendo, essa palavra ela exige mudança nas nossas vidas. Quando nós nos comprometemos com Deus e com Sua palavra, nós estamos dizendo a Ele: queremos mudar, Senhor. Não queremos continuar mais os mesmos. E nós não só ficamos dizendo queremos mudança, e na verdade nós queremos mudança só no outro. Mas nós dizemos para nós mesmos, assim como diz, aliás, deveria ser assim como disse Davi: Senhor, sonda-me a mim e vê, sonda o meu coração e vê se algo não te agrada. É isso que nós devemos fazer, é essa oração que devemos fazer. Devemos ser diferentes disso que temos sido. É isso que se trata o verso 29. Obediência. Ok? Pulamos então para o verso 30. O verso 30 trata, além da obediência, no verso 29, o verso 30 continua dizendo que devemos ser prudentes. Quantas histórias, agora eu gostaria de falar propriamente disso, quantas histórias você já ouviu por aí, quantas vezes você já ouviu de pessoas que não professam a mesma fé, se casarem e isso não ter dado muito certo? Ou estão tentando até hoje, ok? Quantas vezes você já ouviu isso? Então isso se chama, além de obediência, prudência. Precisamos ser prudentes também, ok? Mais uma vez, quando a Bíblia diz aqui outros povos, ela não está falando de raça, mas de crenças diferentes, de culturas totalmente diferentes. De acordo com o Êxodo 34, a mistura de raças, ou seja, o povo de Deus com o povo pagão, é proibido, ok? Mais uma vez, que essa pessoa que é considerada pagã, ou seja, que não crê em Deus, que ela é convertida a Deus, aí sim é permitido.
Mas veja, não é o contrário, não é você se misturar com a pessoa que não crê na mesma, que não tem a mesma fé que você, e depois ficar torcendo, orando e fazendo força para que ela se converta, ou seja, convertida, e daí viveremos felizes para sempre. Tem que tomar cuidado com isso, ok? A verdade aqui é que uma vez que essa pessoa foi convertida, aí sim isso é permitido. Nós vemos isso, por exemplo, com o exemplo de Ruth e Boaz. Se vocês lembrarem do livro de Ruth, a história de Ruth, ela era pagã, ela não fazia parte do povo. Mas ela foi convertida ao Deus de Israel. Ok? Então, Boaz pôde tomar Ruth em casamento. Ok? Então, antes de se casar com Boaz, Ruth creu no Deus de Israel. Não foi ao contrário. Não foi ela se casando com Boaz, então se converteu. Não. Ela foi convertida primeiro e depois ela se casou. E assim deve ser, ok? Então, aí talvez você pode me perguntar, mas pastor, Deus não pode usar a minha vida para converter essa outra pessoa? Pode, claro que pode. Mas eu tenho então uma outra pergunta para te fazer. Você está realmente disposto a pagar esse preço? Você está realmente disposto a pagar esse preço? Porque o que nós temos visto, todos esses anos que eu estou na igreja, todos esses anos que eu estou no ministério, e conversando também com outros pastores, com outras pessoas, pessoas que se dizem, ou que dizem que querem pagar o preço, que sim, que vão pagar o preço, mas diante da primeira dificuldade ou da segunda, desistem. Vamos divorciar que é melhor, não dá certo. Eu devia ter ouvido mesmo o pastor, o líder da igreja, a irmã, o irmão que me aconselhou no início. Eu já estava vendo que isso não ia dar certo, agora vamos divorciar. Então, é assim, está acontecendo assim no meio do povo de Deus. Vamos casar e se não der certo, vamos divorciar, porque está tudo bem. E na verdade, não pode ser assim. Se você diz que você está realmente disposto a pagar o preço, então pague o preço. Agora, se você não tem certeza disso, se você está sendo levado por um momento de emoção, cuidado. Porque a Bíblia diz que o nosso coração é enganoso. O nosso coração, ele é enganoso. Então, cuidado com as suas emoções, ok? Vamos dizer assim que estudos têm nos revelado o seguinte, que essas pessoas que dizem que estão dispostas a pagar o preço, 75% dos casos acabam em fracasso, ok? Essas pessoas essas pessoas que não crentes podem muito bem também te levar a uma vida diferente da que você tem levado. Pode te afastar de Deus, te afastar do povo de Deus, te afastar da igreja de Deus, e aí acabou sua vida espiritual. Ok? Então 75% dos casos dão errado. Ok? Vamos colocar assim, vamos colocar na nossa... Vamos usar de maneira prática esses dados aí que eu acabei de falar. Vamos ver hoje, você no Brasil e aqui na Europa, muito mais comum ainda, companhias aéreas baixando seus preços para tornar cada vez mais viável a viagem de avião. Né? E vocês sabem que uma viagem de avião, um acidente de avião, dificilmente alguém fica vivo. Né? Então, vamos lá. Vamos dizer que existe uma companhia aérea nova no mercado e que essa companhia está fazendo uma promoção assim, fantástica de viagens, de bilhetes de passagens, ok? E que está muito abaixo do preço das outras e aí você se interessa, você fala, uau, né? Muito bem, está muito baixo. Só que aí você vai ver os dados desses voos e os dados indicam que 75% dos voos dessa empresa não chegam ao seu destino. Você vai pagar o preço? Você vai pagar, mesmo pagando um valor mais baixo, você vai pagar o preço? Você vai pagar para ver? Sendo que você tem a chance de 25% apenas de chegar ao seu destino? Eu tenho certeza que você não vai. Nem que isso fosse 50-50. Nem que isso fosse 25%. Não. Você não iria pagar o preço. Ok? Por quê? Porque você não vai confiar. Você fala, não, esse negócio não tá certo. E por que que na sua vida emocional, no seu matrimônio, você diz isso quando as coisas é com Deus? Você quer, não, você diz que não, eu vou pagar o preço sim. Vamos usar outro exemplo então. A gente tem fama, o brasileiro tem fama,
não só no Brasil, mas ao redor do mundo, que nós somos apaixonados por carros, né? O brasileiro é apaixonado por carro. Vamos supor, então, que uma nova marca de carro no mercado, um carro bom, bom, que eu digo assim, carro moderno e tudo mais, mas que está abaixo do valor de mercado, mas que 75% desses carros não duram mais que 5 anos. Seria pagar o preço? Não, não iria, tenho certeza que não. Tenho certeza que não. Pois é, eu também não. Eu também não iria pagar o preço. Né? Mas nós não queremos fazer essas coisas, mas nós estamos muitas vezes dispostos a sacrificar o nosso relacionamento com Deus para pagar um preço de nos relacionarmos com alguém que não professa a mesma fé que nós. Gente, isso é perigoso. Isso pode trazer muita tristeza. Isso pode trazer muita, mas muita dor de cabeça. Pode dar certo? Pode. Mas a chance de não dar é muito maior. Então, cuidado. Cuidado. Ore. Ouça a Deus realmente. Não ouça o seu coração. Não ouça conselho de ímpios. Não ouça outras coisas. Não vá atrás de outras coisas. Vá para a Bíblia. Leia as Escrituras. Vê o que as Escrituras dizem a respeito. Ore. Peça a Deus discernimento espiritual, peça conselhos a pessoas que você confia e que professam a mesma fé que você, ok? Não paguem o preço, porque você pode se arrepender depois. Pode dar muito e muito errado. Então, seja prudente, ok? Verso 31, então. Partimos agora para falar do nosso tempo. Nosso tempo, o tempo que nós destinamos ou que nós dedicamos para Deus e a sua palavra. O princípio aqui, ou a pergunta aqui é, temos tirado o tempo devido para trabalhar o nosso relacionamento com Deus? E eu já te digo, a resposta na maioria das vezes é não, não temos, não temos. Deus instituiu um dia para descanso, é o que diz aqui, ok? Nesse caso ele falou do sábado, a Bíblia falou do sábado, que era o sábado mesmo para o povo de Israel. Para nós, os cristãos, pós-ressurreição, vamos dizer assim, nós guardamos o domingo, o dia que o Senhor Jesus Cristo ressuscitou. Então, nós guardamos o domingo, ok? E tem gente que infelizmente não consegue deixar o domingo separado para o Senhor, porque precisa trabalhar, precisa fazer outras coisas. Ok, mas a questão aqui é, você tem tirado um tempo, tem tirado um dia de descanso, um dia para você adorar a Deus verdadeiramente? Você tem tirado um dia de descanso para você se aproximar verdadeiramente de Deus? Para você adorar a Deus? Para você ouvir, estudar as Escrituras? Eu estou falando de um dia só. As Escrituras não deveríamos estudar todos os dias, mas eu estou falando de um dia só. E muitas vezes nem um dia só você faz. Ou nós fazemos. Nós nos vemos tão ocupados com tantas coisas. Eu como pastor, gente, eu já dei esse testemunho. Eu como pastor, muitas vezes me pego querendo estudar as Escrituras e alguma coisa me chama atenção, alguma coisa me distrai. Eu recebo uma ligação, eu recebo uma chamada, alguém bate na porta, alguém pede ajuda e eu saio, paro ali tudo e vou fazer. Quando eu volto, já não tem mais como fazer, já perdi tempo, já tenho que fazer outras coisas, já tenho outros compromissos e no próximo dia de novo, e de repente eu me pego nem lendo minha Bíblia, nem fazendo meu devocional, nem fazendo meu momento de oração. E eu tenho me forçado a isso, eu tenho me forçado, olha, preciso tirar esse tempo do meu dia para fazer essas coisas. E olha, funciona. Se dedique, fala, olha, de tal hora a tal hora eu vou me dedicar para fazer isso. E claro, o domingo que nós, como crentes no Senhor Jesus, nós devemos tirar para adorar o nosso Deus, para irmos, para frequentarmos a nossa igreja, para irmos encontrar os nossos irmãos de fé e adorarmos o nosso Deus juntos. Precisamos fazer essas coisas, né? Eu sei que hoje com essa nossa vida frenética, louca que nós temos vivido, porque é muita correria, nós mal paramos para descansar. Muitas vezes nós já acordamos cansados, na verdade, porque nós não conseguimos dormir bem à noite, tão cansados que nós estávamos como deitamos, né? Então, se nós não paramos nem para descansar, quanto mais para tirar tempo para o Senhor. Então tome cuidado com isso. Essa responsabilidade também é nossa, nós precisamos ter essa responsabilidade também, ok? Então vamos agora dos versos 32 a 34. Ah, agora o assunto que ninguém gosta de falar.
Dízimos e ofertas. Eita. Ok? Mais uma vez, o princípio aqui não é usurpar do povo de maneira nenhuma, mas lembrar o povo sobre a importância da manutenção da casa do Senhor. Dízimos, ofertas. Aprendemos aqui alguns valores importantes a respeito disso também, ok? O dízimo deveria ser trazido aos levitas, que eram os responsáveis pela manutenção e serviço no templo, ok? Ao contrário do que se diz por aí hoje, quando você encontra certos ministros de louvores que dizem que você pergunta, eu sou levita, o que você faz? Eu sou levita. Mas o que você faz? Não, eu canto. Ou seja, o levita, hoje, para a nossa realidade hoje, o levita é só aquele que canta, só o ministro de louvor. Quando, na verdade, a Bíblia não é isso que ela nos diz. O levita, ele era separado para o serviço. Ou seja, ele cuidava das coisas do templo, não só de cantar, não só do louvor, mas de todas as coisas. Arrumar, limpar, organizar, fazia todas essas coisas. Agora, hoje, os levitas de hoje não querem saber disso não, só querem saber de subir no palco e cantar bonito. Então, cuidado com isso também, ok? Então, esse povo, ele era separado para a obra do Senhor. E isso inclui trabalhos manuais, ok? E, inclusive, a administração dos dízimos. E aí nós podemos colocar isso hoje como, por exemplo, a liderança da igreja, os tesoureiros da igreja, eles são separados para fazer isso, ok? Nós aprendemos aqui, então, um valor importante que eu louvo a Deus pela nossa igreja, que isso nós temos, graças a Deus, liberdade e temos também muita clareza no que diz respeito a isso. Porque eu, como pastor da igreja, graças a Deus, não sei o quanto entra, não sei o quanto sai, sei quando fazemos o relatório financeiro a cada 6 meses. Aí eu fico sabendo, assim como todos os membros da igreja. Mas o pastor, ele não põe a mão em dinheiro, o pastor não administra dinheiro e não deve ser assim. Pastor está para ensinar a palavra do Senhor e para pastorear as ovelhas. A administração, outra pessoa cuida. Pode ser um pastor que tem o dom nessa área administrativa? Pode, mas o pastor, não é o papel do pastor fazer isso. Na verdade, quanto menos nós fazemos isso, melhor para nós, porque mais clareza nós temos perante as pessoas, mais confiança, vamos dizer assim, nós temos, porque infelizmente o que nós vemos hoje são pastores que cuidam disso tudo e existe um certo receio das pessoas, o que está acontecendo, para onde o dinheiro está indo, o que está sendo feito. Então, não existe clareza, não existe prestação de contas. Então, nós precisamos tomar cuidado com essas coisas também, ok? Não é o pastor da igreja o responsável por essa administração, mas um grupo de pessoas de confiança. Ou uma pessoa, ou um grupo de pessoas de confiança, que não seja só uma pessoa, mas um grupo de pessoas de confiança, uma liderança, um grupo de administradores, mas não o pastor. O nosso papel, volto a repetir, é ensinar a palavra, ministrar a palavra de Deus e cuidar do rebanho. Esse é o nosso papel como pastores, ok? Então, é um chamado de atenção para nós também, pastores. Daí, então, alguém pode dizer, mas Paulo orienta em 1 Coríntios 9:11 que aqueles que pregam o evangelho devem viver o evangelho. Com certeza, 100%. Tanto creio nisso que vivo disso. Hoje eu vivo do evangelho. Hoje eu vivo do meu trabalho para o Senhor, para a igreja do Senhor. E graças a Deus por isso. E diga-se de passagem, eu não tenho que reclamar da minha igreja. A minha igreja cuida muito bem de mim e da minha família, graças a Deus. Quando eu digo cuida muito bem, eu não digo só com relação financeira. Eu tenho o meu salário, eu tenho a paga do meu salário, mas a igreja cuida de mim de todas as maneiras. Através de mensagem, através de ligações, de visitas. Olha, pastor, estamos orando por você, estamos orando pela sua família, eles cuidam da minha família. E não existe coisa melhor do que isso, do que você se sentir amado pela sua igreja. Então, isso é muito bom. Então, sim, nós temos que viver do evangelho. Sim, com certeza, concordo 100% com isso. Mas isso não quer dizer que aqueles que pregam o evangelho podem ou devem usar o dinheiro da maneira que bem entendem. Isso não é bíblico. Então, graças a Deus, pela minha igreja e por muitas igrejas que eu conheço, muitos pastores que eu conheço, que passam pela mesma realidade que eu tenho passado, e que nós possamos tomar isso como aprendizado também. Ok? Então, se você está frequentando um lugar onde não tem essa clareza com relação aos dízimos e ofertas, como não tem essa abertura, cuidado.
cuidado, exija isso, porque o seu papel é dizimar, é ofertar, e o papel da igreja como um todo é administrar. Nós somos mordomos desse dinheiro ofertado, desse dízimo ofertado, ok? Claro, para cuidar do templo, mas também para missões e para tudo mais que precisa ser feito, para ajudar a comunidade, para servir a comunidade e tudo mais. Não é, isso não é para enriquecimento da igreja ou do pastor que nós usamos isso. Então, por favor, sejam atentos a isso. Em nome de Jesus, ok? Isso é muito sério, muito sério. Então, transparência é a palavra-chave aqui. Prestação de contas. Precisamos prestar contas, ok? Então, meus queridos irmãos, amigos que estão nos assistindo, a semana passada nós vimos então que o povo se voltou a Deus e a sua palavra e isso causou uma restauração espiritual. Mas não podemos, como eu disse no início, nós não podemos parar por aí. Como vimos hoje, com a restauração vem também a responsabilidade da restauração. Ou seja, sermos prudentes, sermos obedientes, cuidarmos de separar um tempo para o Senhor, prestar atenção com as nossas ofertas, com os nossos dízimos, que precisamos também fazer isso, ok? Então, existe um conjunto de coisas que nós precisamos mudar, ok? Precisamos ser prudentes, precisamos escolher nossos relacionamentos, precisamos tomar muito cuidado com isso, ok? Precisamos olhar para dentro, como eu disse, e enxergar as nossas prioridades. Onde estão, de verdade, as nossas prioridades? Nós temos tirado realmente um tempo para adorar o nosso Deus? Ou a vida tem sido tão ocupada que só pensamos em trabalho e depois do trabalho, entretenimento? Porque é isso que acontece hoje. Ok? Essa é a verdade. Trabalhamos como loucos durante a semana e aos finais de semana queremos aproveitar. Queremos descansar, queremos beber, queremos comer, queremos passear. E não tem nada de errado com isso. Nós podemos também tirar um tempo para essas coisas com a nossa família. Isso, na verdade, é muito saudável. Ok? Isso é muito saudável e muito bom. Agora, onde estão as nossas prioridades? É isso, é aqui que eu quero chegar. A nossa prioridade está em Deus e nas coisas de Deus, ou nossa prioridade está em tudo e Deus está em último lugar? Ok? Nós precisamos rever as nossas prioridades e enxergar onde elas estão realmente e colocá-las no lugar certo. Mais uma vez, também vimos o cuidado que devemos ter nos relacionamentos, nas escolhas dos relacionamentos. Como eu disse também, existe muito crente aí dizendo que está disposto a pagar o preço, mas quando a conta chega, eles não estão dispostos a pagar coisa nenhuma. Eles simplesmente desistem. Rasgam a conta, rasgam o contrato e vão partir para outra. Acho que estava errado mesmo, não era mesmo para mim. Por que não pensar antes? Por que não refletir antes? Por que não orar antes? Por que não se aconselhar antes que essas coisas aconteçam? Para que depois não tenha que desistir, não tenha que se envergonhar e principalmente envergonhar o nome de Deus. Disse que vai dar tudo certo, que Deus está confirmando, né? E sem envergonhar o nome de Deus. Deus não está confirmando nada. Quando na verdade estamos ouvindo a nossa própria vontade, o nosso próprio coração, né? E como eu disse, a palavra de Deus nos diz, Jeremias 17, 9 agora, se você quiser confirmar o que eu estou dizendo, Jeremias 17, 9 diz, o coração é mais enganoso que qualquer outra coisa e sua doença é incurável. Quem é capaz de compreendê-lo? Ninguém, a não ser o próprio Deus. Então, o coração ele é enganoso e a sua doença é incurável. Devemos ser prudentes em todas as coisas, como eu disse também, inclusive com as nossas finanças. Então, qual a responsabilidade que você e eu poderíamos assumir hoje perante Deus? Porque que Ele é fiel, nós já sabemos. Mas e nós? Temos sido também fiéis a esse Deus que tanto tem nos abençoado? Quais são os compromissos que temos deixado de cumprir porque tudo ao nosso redor é mais importante? E, no entanto, negligenciamos as coisas mais importantes. Deus, a nossa família, os nossos filhos, o nosso caráter.
Nós temos negociado essas coisas, nós temos negociado a nossa fé, nós temos negociado a nossa família, nós temos negociado o nosso caráter. Porque estamos em busca de uma coroa corruptível, ou de coisas que são corruptíveis. Que a ferrugem, a traça, vão comer, vão destruir, vai ficar aí. E não das coisas do alto, das coisas celestiais. A palavra de Deus nos ensina muito claramente que nós devemos buscar, primeiramente, o reino de Deus, a sua justiça, e todas as outras coisas nos serão acrescentadas. Então precisamos estar atentos a isso, meus queridos. Okay? Precisamos ser mais específicos. O que eu quero dizer com isso? Precisamos priorizar as coisas certas em nossas vidas. Específico. Priorize o que realmente importa. Priorize o que realmente é importante. Priorize o que realmente vale a pena priorizar. Pare com as outras coisas. Pare com tudo. Reveja os seus valores. Reveja o que você tem feito, reveja o que você tem falado, reveja o que você tem escrito. Em nome de Jesus, eu faço esse apelo para você. E não só para você, mas para mim também. Santificação é a palavra aqui. Nós precisamos buscar santificação todos os dias. Vida de oração, estudo da palavra, passar tempo com Deus da palavra. Rever nossos relacionamentos de maneira geral. Temos tempo para ir à casa do Pai e adorá-lo em espírito e em verdade, assim como diz a sua palavra, que Ele está à procura de verdadeiros adoradores que o adorem em espírito e verdade. Contribuir de maneira sincera e responsável com a obra do Senhor, isso é importante também. Então, esse é o apelo que eu faço para vocês hoje. Revejam as suas prioridades e estejam atentos às responsabilidades que precisamos ter. E que o Senhor nos abençoe e nos capacite para que possamos viver de maneira que possamos fazer diferença na vida dos outros que estão ao nosso redor. Que eles possam olhar para nós, olhar para mim, olhar para você e dizer: ali vai um servo, ali vai uma serva do Senhor, do Deus Altíssimo. Que Ele muito nos abençoe. Vamos orar juntos? Pai Santo, mais uma vez, nós queremos agradecer, te agradecer, Senhor, pela tua palavra, pela tua bondade, pela tua misericórdia, Senhor Deus, e pelo teu Espírito Santo. Pai, eu oro por mim e pelos meus irmãos e amigos que estão nos assistindo agora, Senhor Deus, por discernimento de espírito. Senhor, porque se tivermos discernimento de espírito, estaremos colocando o Senhor como prioridade nas nossas vidas. Estaremos colocando as coisas do Senhor como prioridade nas nossas vidas e todas as outras nos serão acrescentadas. Que possamos verdadeiramente ouvir a Tua voz, que possamos verdadeiramente obedecer a Tua palavra, que possamos verdadeiramente viver essa vida de abundância que promete a Tua Palavra, porque nós a obedecemos. A Tua Palavra é para nós um manual de fé, mas não só isso, mas também de prática. Que possamos entender, que possamos estudá-la, que possamos entender, que possamos praticá-la, Senhor Deus. Nos ajude, Senhor. Nos ajude, em nome de Jesus, a colocarmos essas coisas em prática. Nos ajude, em nome de Jesus, a vivermos essas coisas que temos falado, Pai. E que para que possamos fazer diferença verdadeiramente na vida das pessoas ao nosso redor. Nos capacite, Senhor, eu te peço. Nos abençoe, Senhor. Continue nos abençoando, eu te peço, Senhor Deus. E sonda, Senhor, os nossos corações. E que possamos olhar para dentro, que possamos rever as nossas prioridades, que possamos rever os nossos conceitos, ó Pai, e que possamos buscar uma vida de santidade verdadeiramente, Senhor. Em nome santo de Jesus, eu te peço, nos ajude, nos capacite, Senhor. É que o Seu nome seja glorificado através das nossas vidas. Em nome santo de Jesus. Amém. Before the throne of God above, I have a strong and
perfectly, a great high priest whose name is love, whoever lives and pleads for me. My name is graven on his hands, my name is written on his heart. I know that while in heaven he stands, no tongue can bid me thence depart. Que participaram conosco, estiveram junto conosco aqui nesse culto. Quero lembrá-los mais uma vez, dia 5, retornaremos com o nosso culto aqui na igreja. E prepare aí o seu testemunho, porque será um culto de testemunhos, ok? Assim como é de costume, primeiro domingo de janeiro, primeiro domingo de julho aqui na igreja, nós fazemos o culto de testemunho, e exatamente no primeiro culto pós-pandemia, nós vamos ter culto de testemunhos. Então, eu tenho certeza que tem muito para ser testemunhado, muito para se falar a respeito do que Deus tem feito. Ok? Então, preparem-se para o dia 5, por favor. Tanto de manhã às 11, quanto à noite, em português, nós vamos fazer o culto de testemunho. Quero também aproveitar para mandar um feliz aniversário para aqueles que fazem aniversário da nossa semana, em especial para Marissa Mostache, faz aniversário amanhã. Deus abençoe Marissa. Marissa é filha do pastor Kleber, da Patrícia. É uma bênção também no nosso meio. A nossa oração para que o Senhor muito te abençoe, te guarde, que você continue crescendo na graça, no conhecimento do Senhor e continue sendo essa bênção que você é para as nossas vidas, viu? Também quero dar os parabéns para os pais hoje, que hoje aqui na Inglaterra é dia dos pais. Nossa oração também é para que você continue firme na palavra do Senhor, continue liderando a sua família nos caminhos do Senhor, que você seja o líder espiritual da sua casa, que Deus muito te abençoe, muito te guarde e coloque as prioridades, meu irmão, nos lugares certos na sua vida, ok? Essa não só para os pais, mas agora para todo mundo, vamos lembrar o que nós falamos hoje.
colocando as prioridades no lugar certo, ok? A partir do momento que eu fiz isso na minha vida, tudo mudou. Deus tem colocado, Deus tem acrescentado tudo, como diz a palavra dele. A partir do momento que eu coloquei Deus como prioridade na minha vida, todas as outras coisas têm sido acrescentadas graças a ele, pela graça dele. Ok? Então que Deus os abençoe e continue capacitando nesse sentido. Lembrando que nós temos durante a semana, praticamente todos os dias da semana, atividades pelo aplicativo Zoom aqui da igreja. Temos segunda-feira, reunião das mulheres, terça-feira, bate-papo dos homens, quarta-feira, estudo bíblico e na sexta-feira, reunião do grupo dos lares, sempre às 8 da noite. Também na sexta tem o grupo dos jovens às 6h30. Todos podem participar, fiquem à vontade, é só entrar em contato com a gente. Se você precisar também de ajuda com o aplicativo Zoom, só entrar em contato, que a gente pode ajudar também, tá bom? Então, que Deus muito abençoe vocês, nos guarde nessa semana. Vamos abençoar uns aos outros? Que a graça do Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus e a comunhão do Espírito Santo seja com todos vocês, hoje e para sempre. Amém. Amém. Que Ele muito os abençoe e os guarde. Abraços.